Terminou a greve do transporte metropolitano, né, da nossa região. A decisão foi tomada durante a assembleia na garagem da TIM em Londrina. A maioria dos trabalhadores aceitou a proposta da empresa de reajuste de 7,12% nos salários e R$ 104,00 de ticket de alimentação. A TIM vai pagar o ticket de maio em junho no valor de R$ 208,00. A empresa garantiu também estabilidade de 2 anos no emprego aos cobradores e também não vai descontar os dias parados. A TIM também se comprometeu a retirar as ações judiciais contra o sindicato da categoria. O transporte metropolitano movimenta 30 mil usuários de Londrina, Cambé e Biporã. São 165 motoristas e 105 cobradores.